Foi uma já em dia da cria para ela. A pessoa conta 30, 40. Antigamente fazia, só que isso é crime e a gente só estamos fazendo para uma demonstração, sabe? Aquele Rodrigo, um dia desse chegou aqui, pelejou com 50 reais para pegar um preá desse. Eu digo, tu é doido, é? Pode chegar com 100 reais. Tem essa história dele. O cara só leva um preá daqui se for num filmar, assim, no... Bernardo, filma o vídeo aí, vai filmando o trabalho que eu vou aqui. É, agora você não terra em areia, é perdido. Porque eles cavam, né? Vou pegar a palha e mandei o... A gente bota o bichinho aqui e vai... Deixa a tábua bem livre. Deixa bem livre. E vai botar uns terrinhos aqui. Se nós estamos fazendo uma demonstração, como antigamente o pessoal fazia para pegar os preá. Isso nós somos contra. É tão de jeito que Bibi é um que cria eles livre e jamais ele permite que pegue. Mas nós queremos demonstrar como era antigamente, como fazia. Hein, Bibi? Aqui tem mais de 200 preais, não é? Acho que é. A gente não consegue contar quando eles estão. E há dois, e há mais de dois anos que você cria eles, né? É, começou dos bichinhos que vieram refugiados ali, dos caras que ficavam matando ali na coivada, os cachorros pegando aí. Eu tinha juntado um bascoio aqui que era para queimar, e os bichinhos chegaram e eu preservei eles, comecei botando umas palminhas e milho, e eles foram. Eu fui tomando gosto na coisa, agora... Mais um caindo. Mais um, Bibi. Eita, como é Antônio Reis, tem um monte de... Caiu, olha as cabeças. Quente mostrando que pegamos, mas vamos soltar. Vamos encontrar com aquela outra ali, ó. Aquela outra chuva que vai por ali. Espera aí, eu vou ficar fora da filmagem. Aí. E, macho, isso é o macho. Agora. Mostra, sabe? Isso. Eita, mas Bibi. Agora vamos soltar ele. Que... O tanto que tá vermelhinho, pezinho. Isso é uma fêmea. É mesmo. Cui. Tá dando leite, mano. E aí, rapaz? Não dá, pai, se eu dar isso aqui? Pode ir soltando. Ó, a sacola do cara. Outro macho. Aquele dali é velho. Esse daqui é pequenininho, daqui tá novo. Agora aquele dali é velho. Pior coisa. Vai, pai, pega o outro. E a sacola? Tem mais lá dentro. Era bom soltando. Não, porque vai não ficar pegado, aí depois. Aí depois a gente solta. Eu vim soltar um desse. Logo. Só tem um agora. Tá vendo que foi? Isso aí.
Era o pequenininho, né? Só falta no mundo. Ei! Acho que as fêmeas mordeu, agora... bebê. Não, aqui... Não, agora vamos ficar aqui, o todo mundo aqui. Vai para ali também. Chega muito, para a gente ficar tudinho aqui. Eu vou tirar a foto também, sabe? Isso, bichinho no meio. Assim. Bom, para mostrar. Olha para cá, olha. Isso nós foi uma demonstração só para ver como era. Aqui, isso é uma demonstração só para mostrar como era que antigamente se fazia. Os cabos destruíram a natureza desse. Era. Um bichinho desse no estãozinho. Os prédios não sentam tudo e acabam. E a gente olha aqui, isso é ilegal, não se deve fazer, mas eu queria mostrar como realmente era. Nós pegamos só por pegar. Primeiro vai ser você, solta aí o seu. Rapaz, tem que soltar. Assim, bora. Tá apaixonado por esse sacão grande. E essa vergonha não quer ir mais não, olha. Agora não quer ir, tá com mais andar, vacilou um pouquinho, pô. Não quer ir mais não. Mas rapaz, bicho, isso é vergonha. Não quer ir mais não, pê. Esporte. Mas rapaz, essa virou essa vergonha. Agora vamos filmar acabando com o fosco, que fizemos só a demonstração. Pronto, aí tá. Pronto.